Pessoal, tudo bem com vocês, meus amores? Nós estamos aqui hoje, eu e o tio Romy, para gravar mais uma receita para vocês. E essa receita de hoje, pessoal, é uma receita diferente. Talvez muitos nunca ouviram falar. É uma receita do que, tio Romy? Colágeno natural. Isso, um colágeno natural. Alguém pode falar o que é colágeno? Colágeno é um produto que ele é responsável pela elasticidade da nossa pele. E às vezes, né, com o tempo, com o sol quente, as pessoas que trabalham no sol, as pessoas vão envelhecendo Com a idade, vão perdendo essa elasticidade da pele. Então, o que nós vamos fazer hoje, a nossa receita vai devolver esse colágeno, né, próprio da nossa pele. E não só para a pele, mas é bom também para unhas, para o cabelo, para os ossos também. Vai ser muito bom essa receita, porque ela é feita com os pés de galinha. age nas articulações, quem tem problemas de dores, Isso gota, mesmo, pessoal. problemas reumáticos. Eu creio que vai ser um santo remédio. E nós vamos preparar essa receita para vocês só com 3 ingredientes. Olha, nós vamos fazer uma receita maravilhosa. Quais são os ingredientes? Nós vamos usar 1 quilo de pé de galinha, tio Romy. Olha aqui, 1 quilo de pé de galinha bem lavado. Higieniza bem os pés de galinha, lava bem. Depois vocês colocam 1 colher de sal, 1 colher de sopa de sal, com 2 limões, o suco. Você espreme 2 limões, tira o suco e deixa com 1 colher de sal. Esses pés de galinha eu fiz assim, deixei um tempão. E depois nós vamos usar também, pessoal, nós vamos usar, olha, 50 gramas de cúrcuma ou açafrão. Quem não tem a cúrcuma, né, que é igual o açafrão, não pode comprar o açafrão. A cúrcuma, a diferença é que ela tem, olha, um cheiro bem mais forte e ela é mais com alaranjado, mais forte. O açafrão é mais com amarelado. E nós vamos usar também 2 cebolas grandes com casca. Por quê? Porque a casca da cebola também tem muitos benefícios. Quem quiser saber, depois eu vou fazer um videozinho só para que serve os benefícios, né, das nossas frutas. E vamos, que eu quero esse colágeno aí para me consumir, para me ficar bem bonito, bem com a pele bem legal, né, tia Mazé? É isso aí, tio Romy. É isso aí. Então, pessoal, nós vamos começar. Eu vou aqui colocar uma luvinha para mim pegar esses pés de galinha e colocar na panela, né, tio Romy? Isso aí. Aí eu vou colocar na panela de pressão. Tá aqui na panela de pressão? Panela de pressão, olha, pessoal, eu vou falar para vocês uma coisa. Nós vamos colocar na panela de pressão até pegar a pressão, começar a chiar, né? Quando pegar a pressão, o que nós vamos fazer? Nós vamos abaixar o fogo e deixar por 1 hora, pessoal. 1h30, vocês marcam certinho no relógio. Porque tem que ficar bem cozido, derreter, tem que derreter todos os ossinhos. Olha, nós vamos colocar o açafrão, vamos pôr as 2 cebolas, não vai precisar nem cortar, tá? Vamos colocar elas aqui. E eu vou colocar água, pessoal, até 4 dedos. Nós vamos colocar a água acima, 4 dedos, tá? Na panela. Vamos colocar no fogo. Depois de mais de 1 hora da nossa panela no fogo com os nossos pés de galinha ficaram prontos. Mostra aqui, tio Romy. Olha como ficou, olha. Que cheiro gostoso, hein, tia Mazé? Dessa vez que a minha pele vai ficar bem lisinha. Coloquei assim, ficou um pouco de calda a mais. Dessa vez que as minhas dores nas articulações vão sumir todas. Maravilha. Eu vou tirar com a xícara, olha, para bater. Vou pegar com a espumadeira, porque ficou bastante caldo. Talvez eu nem uso esse caldo todo.
Deixo ele para fazer uma sopa, né, tio Rony? Essa hora tá mais complicado. Mas olha, gente, eu vou fazer só um pouquinho, depois eu vou mostrar tudo pronto, tá bom? Vou bater um pouco aqui para vocês, ver como é que vai ficar. Vamos bater desse aqui. Olha aí, pessoal, terminei de bater, agora eu vou coar. Olha, vou coar, porque é justamente essa gelatina que depois a gente vai pôr na geladeira para dar uma consistência. Que caldo mais bonito, hein? Aí depois nós vamos armazenar em potinhos, pessoal. E vocês podem, cada vez que quiser usar, tira um potinho do freezer. Na geladeira pode ficar uma semana, tá? No freezer até 3 meses. Aí cada vez que vocês forem usar, vocês tiram um potinho antecipado. Aí vocês podem comer do jeito que vocês quiserem. Uma colher no... Tá cheirando, hein? Uma colher no jantar. Esse colágeno natural. Uma colher no Tá almoço, com cheiro no jantar. muito bom. E depois vocês vão ver a diferença, ok? Então tá bom, eu vou terminar de fazer esse processo. E quando estiver tudo pronto, eu vou mostrar pra vocês, tá? Aguardem. E olha, pessoal, como ficou o nosso creme, olha. Isso aqui vai ficar muito bom, essa gelatina. Ficou rala, mas olha que ela... porque ainda tá quente, tá bom? Hora que esfriar, aí a gente vai colocar nos potinhos. E eu vou mostrar pra vocês a textura, como ficou. Um colágeno natural. Natural, olha. Muito bom. Que delícia. Já experimentei, ficou muito bom. Às vezes, se vocês usar quinor, comprar caldo de galinha, quinor, esses caldos, ó, isso aqui vocês podem usar como quinor. Vai fazer uma refeição, tira uma quantidade, coloca. Né, tio Rony? Isso aí. Não cheiro tem. bom demais. E não tem conservante, não tem nada, vocês podem usar também como quinor. Tá bom? Então, é isso aí. Amanhã vai estar uma consistência boa, eu vou colocar nos potinhos e vou mostrar para vocês como ficou, ok? Olá, pessoal! Já dormimos, já acordamos, hoje é um novo dia e vamos ver como ficou depois de fria na geladeira a nossa gelatina de pé de galinha de colágeno, pessoal. Olha como ficou durinho. Mostra aqui, tio Romy. Olha, pessoal, como ficou. Olha, vamos tirar com a colher. Uma colher de sopa, tá? Ficou durinho, olha. Durinho, vamos tirar uma colher, ó. Uma colher dessa no almoço e uma no jantar, ok? Vocês podem pegar assim, colocar por cima do arroz quentinho, da comida, dar uma mexidinha. E quem tiver estômago também para comer assim, essa... Vou tirar um pedacinho para ver. Dá para comer assim. Mas é como eu disse, pessoal, vocês podem misturar na comida, da forma que vocês quiserem comer. Se quiser assim, dar uma passada no pão, dá para fazer também. Ficou durinha, mas dá, tá? Deixa eu acabar de comer essa. Bom, uma parte. Para mim falta só mais uma colher. São 2 de sopa por dia, ok? Uma no almoço e uma no jantar. No jantar. Quem quiser comer de manhã também, de 12 em 12 horas, tá? Não pode, o essencial são 2 colheres de sopa. E, pessoal, mais uma coisa que eu vou explicar que eu esqueci ontem. A cebola tem que lavar ela bem lavadinha, tá? Eu lavei, cortei em cima, a parte de cima, de baixo. Não precisa picar, foi do jeito que eu fiz lá, coloquei lá. A água, eu coloquei bastante água, pessoal, sabe por quê? Eu coloquei 4 dedos a mais,
Por isso que deu bastante caldo. Eu até tenho um caldo ali que eu vou fazer o arroz hoje com o caldo. Porque tem que cozinhar bem cozidinho. Então, se colocar pouca água, corre o risco de queimar, né, os pés. Aí o que eu fiz? Coloquei bastante água e cozinhei por mais de 1h30, porque parece que estava meio duro. Então deu quase 2 horas, tá? 1 hora no fogo baixo. Mais que 1 hora eu cozinhei no fogo baixo, depois eu vi que estava duro, os ossinhos, né? Aí eu aumentei o fogo. E ficou essa delícia. Ah, uma coisa que eu não falei, tem que tirar as unhas, tá? Tira as unhas do pé da galinha. E é isso aí. Temos essa receita maravilhosa. E eu vou mostrar para vocês. Depois eu vou gravar um vídeo falando o efeito, né? Que fez em mim no tio Rome, né, tio Rome? É isso aí. Eu creio que esses problemas de ossos, né? Vai melhorar tudo. Esse problema nas articulações, nas juntas. Quem tem um pouquinho mais de idade já começa a sentir essas dores, né? Mas vocês, fazendo uso desse colágeno, vocês vão ficar maravilhosos, com a pele linda, com o cabelo bonito, o cabelo não vai cair Com os mais. ossos fortes. Com os ossos fortes, aquelas rugas de expressões vão sumir. E vocês vão rejuvenescer muito. E eu também, o tio Rami também. É isso aí. Beijo pra vocês. Até o próximo vídeo, pessoal.